quem que você está procurando? Ah, tô procurando alguma coisa para comer, mas não tem nada. Eu tô com muita fome, Diego. É verdade. Pior que não tem nada mesmo. Poxa, o vizinho ficou de me chamar para capinar o quintal dele, mas até agora não me deu resposta nenhuma. Mas e agora, amor? O que que a gente vai fazer? Calma, eu vou tentar resolver essa situação. Eu vou aqui no vizinho ver se ele consegue algo pra gente comer. Dá uma ver, por favor. Eu não vou aguentar, eu tô com muita fome, sério. Calma, amor. Eu vou tentar resolver isso. Já volto, tá? Tá bom. Vitor? E aí, Tiaguinho? Beleza, irmão? Pô, irmão, tá muito bom, não. Deixa eu falar, Vitor. Pô, você sabe que a Juliana tá passando por uma situação difícil. E, cara, a gente não tem nada pra gente comer lá em casa. Queria saber se tu poderia ajudar a gente. Claro que eu posso, né, irmão? Pô, acabei de fazer uma compra aí. Eu posso dividir contigo. Só vou botar na sacola ali pra você. Valeu? Valeu. Não é muito, mas acho que dá pra dar uma força lá. Tem um pãozinho também que eu comprei hoje de manhã. Ô, Vitor, muito obrigado, cara. Que isso? Pô, tu tá ajudando a gente bastante. Que isso, tamo junto. Pô, Diego, deixa eu te falar, cara. Desculpa por não te dar a resposta do maluco lá. É que ele arrumou outro pra capinar lá o quintal dele. Eu nem consegui te avisar. Isso daqui tu já tá me ajudando muito, cara. Muito obrigado, de coração. Valeu, tamo junto. Valeu, precisar, com Deus. Tá, chama aí. Valeu. Coisas aqui pra gente. Dá pra gente se alimentar durante a semana todinha, dá pra suprir, né? Ai, graças a Deus. Por favor, vou dar uma olhada. Ai, meu Deus. Senhor, muito obrigada por esse alimento. Que o Senhor nunca deixe faltar na nossa casa, na casa do Vitor. Por favor, Pai, muito obrigada. Muito obrigada de verdade, Senhor. Senhor maravilhoso. Ô, Juliane. Você não tava com fome? Sim. Então para com essa palhaçada, vai logo fazer a comida. Mas, amor, a gente tem que agradecer por esse alimento. Que agradecer para que nunca falte. Que nem pra gente, nem pro Vitor. Olha só. Quem nos deu o alimento foi o Vitor. Então para com essa palhaçada. Faz logo a comida, por favor. Eu também tô com fome, sabia? Parece que você não tá com fome nenhuma. Vou fazer. Juliane? Oi, tô indo. Oi, oi, mãe. Tudo bem? Tudo bem, você? Quanto tempo, eu tô bem. Verdade. Quer entrar? Não, é bem rapidinho. Eu vim devolver pra você os 100 reais que você me emprestou. 100 reais? É, lembra? 3 meses atrás, eu te pedi esse dinheiro emprestado pra comprar o gás. Só que aí eu perdi o emprego, não consegui te pagar na data certa. E ó, 3 meses atrás. Aí como agora eu consegui o emprego, primeiro salário já separei a sua parte e vim aqui te devolver. Eu quero até te pedir desculpas, porque eu demorei tanto pra te devolver esse dinheiro.
Cara, muito obrigada, porque eu nem mais lembrava desse dinheiro. Mas você sabe que sempre quando você precisar, pode contar comigo. Pode contar comigo também, tá? Obrigada. Vou lá. Tchau. Fica com Deus. Tchau, Ju. Tchau. Senhor, muito obrigada por esse dinheiro, Senhor. Pai, eu te peço que o Senhor multiplique aqui em casa. Que o Senhor multiplique na vida da Mayara, Pai. Que o Senhor abençoe a tua filha. Senhor, me dê discernimento para eu poder multiplicar esse dinheiro para o que eu devo fazer, Senhor. Eu só tenho que te agradecer. O Senhor é muito bom na minha vida, Pai. Sem ti não sou nada. Muito obrigada, Senhor, por tudo. Por tudo, Pai. Ai, Jesus, que cansaço. Ai, Senhor, obrigada. Obrigado por esse bônus que eu nem esperava hoje de ganhar. Mas como eu prometi, eu vou usar ele para abençoar alguém. Senhor, coloca no meu caminho uma pessoa que realmente esteja precisando, Pai. Para eu poder abençoar também. Deixa esse dinheiro aqui. Guardadinho. Ô, Juliane, que palhaçada é essa? Ah, amor, a Mayara veio aqui me devolver esse dinheiro que ela tava me devendo. R$100. Ele veio numa boa hora, né? Sim. Momento que a gente tá precisando pra comprar as coisas pra dentro de casa. Vamos no mercado. Então, amor, eu vou no mercado pra comprar material pra vender sacolé. É o quê, Juliana? Eu não tô te entendendo. Sim. Me explica isso. Diego, eu orei, pedi direção a Deus e ele tocou no meu coração pra poder vender sacolé. Até porque não adianta a gente gastar esse dinheiro e depois ficar sem nada. Eu preciso investir para que o dinheiro retorne pra gente. Juliane, a gente tá passando necessidade, não tem nada dentro de casa. Você tá pensando em investir o dinheiro fazendo sacolé pra vender? Você não vai vender coisa nenhuma, cara. Para com isso. Vamos no mercado logo comprar as coisas. Não, Diego, tenta me entender. Eu preciso fazer isso. Olha só, Juliane. Tá bom. Você sabe da nossa situação e você tá com essa ideia aí. Tá bom, o dinheiro é seu, não vou falar mais nada. Vai lá no mercado. Vai, compra lá, faz teu sacolé. Nessa situação, mulher querendo fazer sacolé pra vender. Não acredito. Oi, moça. Boa tarde. Boa tarde. É que eu tô vendendo sacolé, eu queria saber se a senhora quer. Ah, tem de quê? Então, agora só tem de morango. Ah, e tá quanto? Tá R$2 cada. É... então me dá esses dois. Não, não. Vou pegar o dinheiro primeiro. Só um minutinho. Tá bom. Entendi, Senhor. Oi, amor. Aqui. Nossa, que isso? Que quanto dinheiro é esse? É muito difícil, sabe? De falar, mas... é o Senhor me propôs isso, de abençoar você. Deus. Senhor, muito obrigada, Pai. Moça, só Deus sabe quanto eu tava precisando desse dinheiro. Eu tô passando necessidade em casa, não tenho nada pra comer. E eu tô trabalhando desde manhã tentando vender sacolé nesse sol quente. Vai me ajudar muito esse dinheiro. Muito obrigada de verdade. Deus abençoe. Eu posso te dar um abraço? Claro. Que Deus te abençoe muito, tá? Obrigada, de verdade. Você também. Tchau. Tchau.
Oi, amor. Andou no sol quente, eu duvido que tenha vendido alguma coisa. Muito pelo contrário, amor. Eu consegui vender todos os sacolés. E Deus ainda tocou numa mulher pra me dar esse dinheiro, pra me abençoar com esse dinheiro. Olha. Como assim, Juliane? Diego, quando a gente coloca Deus na frente de tudo e somos fiéis a Ele, Ele nos abençoa. Talvez a gente passe por isso porque eu não consigo ter essa fé que você tem. Mas a partir de hoje eu vou começar a botar minha fé em ação e passar a vender os sacolés com vocês, que eu creio que Deus vai nos abençoar. Vai sim, amor. Eu fico muito feliz que você percebeu que sem Deus a gente não consegue chegar a lugar nenhum. E vamos vender sim, a gente vai crescer juntos pra expandir o nosso negócio. Isso, amor. Tô contigo. Te amo, tá bom? Também te amo.